aqueles lugares que você tem que vir quando vier para New Orleans, ó. Café do Monde, esse aqui dessa fila. Você acha que é bom ou não? Olha lá dentro, quer ver? Vou te mostrar. Olha o que tem, gente. O que você vai comer? Esse doce aqui, ó. I'm wrong.